Olá, povo lindo e amado do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Tudo bem com vocês? A graça e a paz do Senhor seja com todos em nome de Jesus. Estou aqui mais uma vez para levar uma palavra ao seu coração. Palavra esta que se encontra escrita no livro de Juízes 6, 14. Glória a Deus, aleluia. Que fala sobre Gideão. Essa palavra fala que Gideão estava ali debaixo de um carvalho que pertencia a Joás e estava malhando trigo no lagar para o salvar dos medianitas. Glória a Deus. E de repente ali chegou um anjo. O anjo do Senhor apareceu e disse para Gideão: O Senhor é contigo, varão valoroso. Mas, amados, eu entendo essa palavra, que Gideão estava ali, meio pensativo, meio abatido, meio confuso. Glória a Deus, aleluia. Pessoas terão outro entendimento, mas o meu hoje é esse. Sabe por quê? Porque a palavra de Deus diz que todos os dias essa palavra, ela se renova, ela é viva, ela é eficaz. Hoje você tem um entendimento, amanhã você lê a mesma palavra, Deus te dá outro entendimento, mas o entendimento para hoje é esse. Gideão estava ali debaixo daquele carvalho, malhando aquele trigo naquele lagar para o salvar dos medianitas. E de repente o anjo do Senhor lhe apareceu e disse para ele: O Senhor é contigo, varão valoroso. Aí eu te digo nesta hora: O Senhor é contigo, varoa, varão valoroso. Porque andas cabisbaixo, porque estás desanimado, porque te deixas se encher de uma tão grande tristeza. Se o Senhor é contigo, não há quem possa te deter. Não importa a luta que você tem passado, não te importa o que você tem enfrentado, o importante é que você tem um Deus Todo-Poderoso para te livrar da mão de todo aquele que se levanta contra você, para te livrar da mão das doenças, para te livrar das enfermidades, para te livrar das lutas, para te livrar das dificuldades. E para te dar a salvação no reino eterno de glória. Aleluias. Então ele estava ali quando o anjo falou com ele. Ele disse: Ah, Senhor meu, se o Senhor é conosco, por que tudo isto nos sobreveio? E que é feito todas as suas maravilhas que nossos pais nos contaram, dizendo: Não nos fez o Senhor subir do Egito, porém agora o Senhor nos desamparou e nos deu na mão dos medianitas. Ele estava dizendo: Hoje eu estou desamparado. Um dia o Senhor já foi com os nossos pais nos contaram, mas naquele dia ele estava se sentindo desamparado. Ele estava desanimado, mas o Senhor enviou aquele anjo para falar com ele naquela hora e dizer para ele: O Senhor é contigo, varão valoroso. Deixa eu te dizer uma coisa nesta hora: não desista, não desista de lutar, não pare de acreditar que o Senhor vai te dar vitória, não pare de crer que o Senhor, ele é contigo, que ele está contigo em todos os momentos, mesmo nesse momento que você está em cima da sua cama, aleluia, triste, abatido, angustiado, achando que é o fim, pensando que não tem mais jeito. O Senhor está contigo, Ele é com você, Ele está te vendo, Ele está vendo o teu choro, Ele está vendo as tuas lamentações, Ele está vendo o teu coração desacreditado, Ele está vendo a tristeza que está dentro do teu coração. Mas Ele é contigo, não te deixe se abater, levanta a tua cabeça nessa hora, porque quando aquele anjo chegou ali e falou com Gideão, ele deu ouvidos a que o anjo estava falando com ele. A palavra de Deus diz: quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz à igreja. Glória a Deus, aleluia. Ouça essa palavra nesta hora, se levante. Seja forte, seja corajoso, levanta a sua cabeça, mesmo que o seu coração esteja sangrando, mesmo que o seu coração esteja doendo, não deixe de ir à luta, não deixe de buscar aquilo que o Senhor já te prometeu, não deixe de buscar aquilo que você acredita que só vai trazer bem para você e para os que estão à tua volta. Glória a Deus, aleluias. E ali, então, no 14, o anjo diz assim: Então o Senhor olhou para ele e disse: Vai nesta tua força,
e livrarás a Israel da mão dos midianitas. Porventura não te enviei eu? E ele lhe disse: Ai, Senhor meu, como que livrarei a Israel? Eis que a minha família é a mais pobre em Manassés, e eu o menor da casa de meu pai. Aleluia. E o Senhor lhe disse: Porquanto eu hei de ser contigo, tu ferirás os midianitas como se fosse um só homem. E ele disse: Se agora tenho achado graça aos teus olhos, dar-me um sinal de que és o que falas comigo. Dai-me um sinal de que és o que comigo falas. Aleluia, glória a Jesus. O Senhor fala contigo. Ele estava desacreditado. Mesmo aquele anjo estando ali, dizendo a ele: Deus é contigo, varão valoroso. Ele olhava para aquela situação e ele disse: O que hei de fazer eu, que a minha família é a mais pobre de Manassés? E ele ainda disse: Eu sou o menor desta casa, aleluia. Embora que tu seja o menor da casa, aleluia. Embora que aí onde tu estás, tu não seja reconhecido, glória a Deus. Mas Deus, ele olha, ele te vê, aleluia. Ele contempla o teu coração. E se Deus te prometeu, ele vai fazer na tua vida. Porque esse Deus, ele não falha. Esse mesmo Deus que foi com Gideão, ele é contigo hoje para te dar a tua vitória. Esse mesmo Deus que disse para Gideão que mesmo ele sendo o menor da casa, ele seria contigo e ele feriria os midianitas como se fosse um só homem. Todo aquele exército, todos aqueles homens dos midianitas, para ele seria como se fosse um só homem, porque o Senhor era com ele, assim como o Senhor é contigo. Guarda essa palavra no teu coração. A palavra que diz: Então o Senhor olhou para ele e disse: Vai nesta tua força e livrarás Israel da mão dos midianitas. Porventura não te enviei eu, Deus que te enviado a ele. Quem enviou ele foi Deus, por isso que Deus foi com ele. E Deus te enviou, então Deus será com você. Você não tem por que parar, você não tem por que desvanecer. Vai nessa tua força, vai nessa tua força. Mesmo que a tua força hoje seja pequena. Mesmo que hoje você esteja desanimado, sem saber o que fazer, olhando para um lado, olhando para o outro, sem entender nada, mas o Senhor te diz que é contigo. Mas o Senhor te diz que mesmo tu sendo o menor da casa, ele há de ser contigo e tu vai vencer em nome do Senhor Jesus. Amém? Fiquem na paz do Senhor. Guarde a palavra no teu coração. Coloque aquilo que o Senhor falar contigo em ação, porque a fé sem obra, ela é morta. Se você tem fé, você vai praticar as obras e através da fé, através das obras, você vai receber a tua vitória. Vai nessa tua força, porque o Senhor é contigo. Glória a Deus.